te ama muito, Fran. A gente é muito grato. Muito grato mesmo. Obrigado por ser quem você é. Mesmo assim, tocou na Pepe, xingando. Pega o microfone, ela adora o microfone, né? Não sabe contar! Então conta! Né? Quem lembra disso? Quem lembra disso, né? Mas a gente já se divertiu muito junto. Todo mundo aqui, nossas viagens para festivais e tudo mais. A gente é muito grato por tudo. Fran, sabe que você é muito valorosa. Você é um diamante bruto lapidado cada dia, cada vez mais. E cada dia você mostra sua riqueza. Trabalhar com criança não é fácil, tem que amar. E a gente vê o seu amor no seu trabalho. Muito obrigado, Fran.